Olá, tudo bom? Hoje eu vim falar com vocês sobre um dos assuntos que vocês mais falam nos comentários aqui do YouTube, que é realmente com quem eu sou parecida. Não bastava fazer toda a revolução do Malena conheça a Marielle e eu de fato conhecer a Malena. Se você não viu esse vídeo, clica no card aqui em cima e vá assistir, porque tá muito legal. Vocês ainda estão comentando que eu sou parecida com outras duas pessoas. E não basta ter feito aquele primeiro vídeo onde eu já citei um monte de gente com quem eu era parecida. Eu resolvi fazer mais um, porque desde que eu mudei meu cabelito, assim, cortei uma franjinha, eu realmente comecei a me achar parecida com uma dessas pessoas. Você já adivinhou de quem eu tô falando? Então, galera, o lance vai ser que eu resolvi refazer as fotos do Instagram dessas pessoas com quem vocês estão dizendo que eu sou parecida, porque realmente a Malena já foi, galera. Já deu, eu sou realmente parecida com ela. Inclusive, eu tô vendo, assim, com a minha mãe, por que a gente foi afastada quando era criança? Por que a gente não pôde viver uma infância juntas, de irmãs realmente? Difícil, difícil. Porque realmente, assim, viu, galera? Pessoalmente, dá pra ver que a cara de uma é o focinho da outra. Eu fiquei, pô, a gente tem até a mesma altura, velho. Que isso? Mas brincadeira à parte, beijo, Malena, você é demais. Mas agora a gente vai falar de globais. Vocês comentam muito que eu sou a cara da Alice Bagman. O que eu vou ser bem sincera com vocês, eu estou concordando. Olha só a reconstrução das fotos aí. Engraçado, né? O lance da franja deixa a gente muito parecida. A cor do olho, até a sobrancelha eu acho parecido. Então, pô, eu fico muito bizarramente apavorada com isso e eu estou realmente com medo de que, de repente, eu, Malena e Alice Bagman sejamos irmãs separadas da maternidade. Eu preciso reavaliar meus princípios e meus conceitos agora, que eu tô tendo uma pequena crise existencial. Bizarro isso, porque as pessoas realmente dizem, né, que tem uma pesquisa aí científica que fala que todo mundo tem, tipo, 7 sósias espalhados pelo mundo. Mas, mano, eu já encontrei mais do que 10. Vamos parar aí, pelo amor de Deus. A próxima eu acho que é mó piada, viu, galera? É mó piada mesmo. Vocês estão comentando que eu sou a cara da Clara Castanho. E eu tô, tipo assim, acho que não, gente, acho que não, viu? Eu acho que vocês estão precisando de óculos, viu? Ou eu, então, tô precisando, porque eu vejo ela, eu não consigo achar parecida comigo, tipo, real mesmo. Gente, esse lance da carcação é tão bizarro, porque vocês comentam tanto que eu não consegui nem refazer muitas fotos dela, na verdade. Eu fiquei procurando muito tempo no Instagram pra achar coisas, assim, que a gente tava super parecidas, mas eu não achava nada que eu achava que eu ia conseguir reproduzir. Então, o que que eu fiz? Comparei essa foto dela com essa foto minha. E, cara, mesmo assim, não tá tão parecido assim não, viu? Nem nossos estilos são muito parecidos. E, enfim, né, eu não sei, fica a critério de vocês. Me digam aí nos comentários o que que vocês acham, viu? Eu sou mais parecida com a Alice ou com a Clara Castanho? Porque eu particularmente acho com a Alice, né? Outra pessoa muito legal com quem vocês estão me comparando, dizendo que eu sou muito parecida, é a Julia Seforte, que é uma youtuber. É muito legal, acompanho o trabalho dela, mas eu não me acho parecida com ela, não. Entretanto, eu refiz sim uma fotinhos aí pra vocês darem uma olhada aí e verem que é real, de repente, sabe? Pode ter uma ligação mesmo. Pode ter, assim, uma leve referência, cabelo louro, olho claro, muita máscara nesses cílios. Enfim, essas coisas aí até parece que lembram um pouco uma outra, mas acho que fora isso, não sei. Mas enfim, né, galera, o que realmente eu quero saber é com quem vocês me acham mais parecida. Não esqueçam de deixar isso aí nos comentários. Estou curiosa pra ver os debates que vão rolar aí já. Comenta aí o nome da pessoa com quem você me acha mais a cara. E enfim, por hoje é isso aí que a gente vai ter no canal. A gente se fala mais durante essa semana. E é isso aí, se inscreve logo nessa porra pra gente chegar logo aos 100 mil inscritos. É isso aí, um beijo no coração de vocês. E até a próxima, tchau. Opa! Quase derrubei a câmera. Não é essa a intenção, meu amor. Ah!